Voltei, alunos queridos. Vocês estão bem? Espero que sim. Olha eu aqui novamente para mais uma aula online. Eu sou a professora Jéssica da Oficina Saúde e Beleza, aqui do Projeto AMA, a criança em primeiro lugar. E vocês, estão assistindo nossas aulas através da plataforma digital, Facebook e também no YouTube? Acredito que sim, pois é muito importante. Vamos para a nossa quinta aula. E para hoje, preparei uma esfoliação caseira para a oleosidade da pele, usando apenas dois ingredientes, a água e o amido de milho. Vamos lá? Para essa atividade, vamos precisar de 2 colheres de amido de milho e 1 copo de água. Primeiro passo, você vai pegar um potinho e vai fazer a mistura do amido com a água, até dissolver bem. Lave o rosto com sabonete, deixando a pele limpa. Após fazer isso, você vai aplicar a esfoliação no rosto com um pincel, colocando testa, queixo e bochecha. Deixe secar a esfoliação no rosto por uns 10 minutinhos. Em seguida, retire só com água e seque com delicadeza com a toalha. Essa esfoliação tem que ser aplicada 2 vezes na semana para melhor resultado. E aí, o que acharam da dica de hoje? Gostaram? Espero que sim! Agradecemos pelo carinho imenso que temos recebido através de vídeos e fotos de vocês fazendo nossas atividades. Envie para nós, através do WhatsApp, o seu vídeo ou foto fazendo essa esfoliação de hoje. Vou adorar saber que foi tão divertido e construtivo essa atividade. Beijos, até a próxima!